Salve, salve galera, tranquilidade, tudo na paz. Dia ensolarado. Só num rolezinho de leve aí. Ixi, fogo lá embaixo, olha o fogo lá embaixo. Vamos lá ver o fogo. Bum. Já apagaram o fogo. Já apagaram, só fumaceira mesmo. Tiozinho tá apagando o fogo com uma vassoura de palha. Não, você tá conseguindo apagar, beleza, mas não é por nada não, né? Não é por nada não, apagar fogo com uma vassoura de palha. Que jeito aí, pega fogo na vassoura. E a dona vai querer entrar na contramão aí? Quem é o baleia? Tá piscando, tá gravando. Tá treinando, filho? Nossa. Esse... 10 horas agora lá. Tem? E esse Space aí? Vai lá treinar. 10 horas quero que agora? 9h30? Aí já complica, né? À tarde não tem. Segunda-feira eu vou lá. Que hora tem? 7 horas? 7? 7h30. Beleza. Da noite, né? Dá um treininho de crossfit. Treinar um crossfit segunda-feira. Vamos ver qual que é da pegada, né? Eu falo, crossfit é foda, eu sei que tem. Cross Train 014. Quer morrer. O velho já não enxerga. Vamos lá pro centro agora. Saindo da oficina. Já tomamos uma coca aí. Se lá pro centro pagar umas contas. Que vamos.
Ai, ai. O sol já tá queimando. O sol já tá queimando. Tem ninguém aqui na rua. Tá parado assim o centro. Todo mundo pra praia. Vamos ir pra praia hoje. Isso aqui não, né? Não é pobre. Vamos descer pra praia se não é pobre. XJ. Ah tá, o centro tá parado sim. Muvuca que tá isso, nego não abre pra nós passar o corredor. Abre, senão só quer passar, só quer passar. Só quer passar, ó. Falta o cano aqui, falta o cano. Deixa eu ver se o nego não abria. Só dá aquela tirada de giro, que corda de giro na orelha do caboclo. Centrão, dia de pagamento, aí ó, o pagamento saiu, a muvuca, que é isso. Gente do céu, o que o outro tá esperando? É uma scanner invisível, tá aqui? Tem uma scanner invisível ali. Ó, o outro aqui, ó, invadir na faixa. Chama o bombeiro! Eu sou seu bom. Ó, o outro casseta ligado aí, não vai virar. Eu sou seu bom, seu bom, seu bom bombeiro. Vou apagar esse seu fogo embaixo do chuveiro. Vamos ver se nós achamos uma vaguinha. Vamos ver se nós achamos uma vaga aqui. Vaga nada, vaga nada. Olha só o espaço que tem aqui, ó. Que os caras podiam dar um espacinho aí, ó. Cabia umas 20 motos ainda aqui.
vaga, nem vaga de moto você acha nessa cidade mais. Vaga de carro já não acho faz tempo, de moto então. Olha o Camaro do circo. Olha o Camaro do circo. Passa, ó, camarão do circo. Camaro. Aí, ó. Hoje, duas sessões, às 18 e às 20h30, ao lado do Jaú Shopping. E o Clube do Circo ficou louco. Promoção R$10, preço único na Popular. Circo Escurinho. Achamos uma vaga aqui.